E aí, suave de boas? Nesse vídeo, o que a gente vai fazer? A gente vai criar ali o componente, só a parte do HTML, né? Criando ali o HTML com o JavaScript, criando tipo um JSX da vida, se você já está estudando um pouquinho de React, do nosso Player Score. Então, é isso que a gente vai fazer nesse vídeo. Aí, no próximo, ali, a gente mexe com CSS, faz todas aquelas botretas, beleza? Mas nesse é isso que a gente vai tocar aí. Ah, e também a gente vai receber por parâmetro, né, um valor para definir como que vai ficar, qual componente vai ficar desenhado, né, os pontos, como tem três pontos na tela, se receber tipo três, preenche todos os pontos, se receber dois, preenche dois pontos e assim por diante. Aí só tem mais um e zero, na verdade. São poucas opções. Então partiu lá numa boa, toca aí, vamos lá. Ó, é esse componente que eu estou retratando aqui, ó, tá vendo? Esse daqui, ó, né? Esse quadradinho aqui maroto. É isso que a gente vai fazer. Eu só não vou fazer esse esquema do pixel ainda, porque dá um pouquinho de trabalho, aí a gente vai deixar um pouquinho mais para frente para a gente tocar isso. Então a gente vai fazer tipo quadradão aqui. Show? Mas não agora. Agora a gente vai fazer parte do HTML. O componente a gente já tem criado aqui no nosso VS Code, ó, que a gente criou lá no começo como exemplo para explicar uma parte de componentização. Mas a gente nem usou ele. Então eu vou criar também do jeito que a gente já vem criando. Assim, a gente pegar o player name, a gente tem aqui, né, uma função, e essa função retorna o nosso HTML. Então é isso que a gente vai fazer basicamente. Eu vou criar uma função com o mesmo nome da nossa pasta. Vou chamar aqui de player score, abre parênteses, fecha parênteses, abre bigode, fecha bigode, vou dar um enter aqui e vou dar o nosso export default para a gente conseguir usar do lado de fora, né? Porque a gente vai importar esse player score na nossa tela, na, né, nossa index ali, e para conseguir ver isso do lado de fora, a gente precisa fazer nesse esquema, beleza? Agora a gente faz o return, então vou dar o return aqui, return, e já colocar aquele esquema de comentário, lembrando que é aquela extensão que a gente instalou para ficar um pouquinho mais bonitinho aqui a visualização, né? Então, asterisco barra, vixe, buguei, barra asterisco, e asterisco barra. A gente escreve só aqui HTML, para o return aqui do HTML ficar a marcação um pouquinho mais elegante, né? Então a gente põe aqui, abre crase, fecha crase. Deixa eu achar a crase aqui no meu teclado, que eu esqueci onde fica. Tá aqui. Então vou dar um enter e aqui fica o nosso HTML maroto. Deixa eu colocar o ponto e vírgula aqui chavoso também. Para representar nossos pontos, o que que eu vou acabar utilizando? Eu vou utilizar uma lista ordenada, porque se você parar para pensar, o ponto, né, do lado. O primeiro ponto é 1, 2, 3. Então a gente tem uma ordenação nessa lista. E cada li da lista é um ponto em si. E aí a gente vai ter que fazer tudo isso visualmente depois, né? Representar com um quadradinho, cada LI e tudo mais. Mas eu pensei em lista ordenada que parece fazer mais sentido para mim. Então eu vou voltar aqui. Então eu vou representar com uma OL, que é de lista ordenada. E dentro dessa OL, vou fechar aqui a OL também. Aí a gente vai colocar o chavoso LI. E aí esse LI vai ser o primeiro ponto, é um ponto. Então a gente pode colocar aqui 1, 2 e 3. Então a gente pode escrever até, né? 1. E aqui a gente fecha o nosso rolê, a nossa LI. Deixa eu copiar isso aqui para a gente ganhar um tempo. Ctrl V e Ctrl V. Aqui a gente só muda, né? Dois pontos, dois. E aqui, três. A gente faz dessa maneira. Vamos ver se isso já aparece na tela, né? Vou voltar ali no nosso Firefox. Agora já abri aqui, ó. Não apareceu nada, né? Era para aparecer aqui em cima. Por que que não apareceu? A gente dá uma olhada aqui, ó. Nossas páginas, né? Aqui a gente tem nosso componente. Bonitão, aqui a gente tem nossa main. A nossa main está imprimindo o scoreboard e o board game. O scoreboard é aquela parte de cima. Então eu tenho que ir nesse componente aqui. Vamos ver se esse componente ele tem alguma coisa. Ele é um object, né? Ele tem essa ideia de ter vários componentes dentro dele, que a gente já discutiu bastante. Então aqui, na real, eu não estou imprimindo o nosso player score. Eu tenho que imprimir o nosso player score logo depois do nosso player name do player 1. Então eu vou colocar aqui um cifrão, abre o bigode, fecha o bigode. Ponto e vírgula, e a gente passa aqui, ó, o saudoso player score agora. Aí ele já faz o auto import aqui pra gente, né? Acabou já fazendo aqui na linha 2, não tem que fazer mais nada. Eu vou abrir e fechar parênteses por enquanto, só executando, para na hora que executar, lembra disso, né? Ali eu importei, quando ele executar, ele vai executar o retorno, então vai imprimir na tela exatamente essa lista com 1, 2 e 3. É assim que eu gostaria que acontecesse. Vamos ver se vai acontecer. Olha lá. Um, dois e três, né? Vou até dar um zoom aqui para você ver legal, ó. Tá bem aqui bonitinho. Forma elegante. Opa, tem um ponto e vírgula aqui sobrando, ó. Eu vou tirar esse ponto e vírgula aí. Vamos ver onde a gente colocou esse ponto e vírgula chavoso aí. Não sei onde a gente colocou, mas a gente tem um ponto e vírgula. Talvez seja aqui. Opa, foi aqui mesmo. Viajei. Foi o hábito ali de colocar ponto e vírgula depois das chaves, né? Não tem necessidade nesse caso. Então, salvou. Essa é a parte que eu gostaria. O que que eu quero fazer aqui só antes de a gente ir para a parte visual, né?
que eu quero fazer no nosso código, deixa eu tirar esse zoom aqui. O que eu quero fazer é o seguinte, eu quero passar um número para dentro do player score e a partir desse número eu consegui definir quantos quadrados vai ser pintados, né? Porque a gente tem aqui, ó, os quadradinhos de cada ponto, ponto 1, ponto 2 e ponto 3, que a gente vai fazer no futuro. Então eu gostaria de passar o 1, 2 e 3 e de alguma forma essa informação ela aparecer aqui para o nosso player store aqui dentro, né? Para a parte visual, para a parte do CSS. Então a primeira coisa, se a gente vai passar um valor aqui dentro do scoreboard, por exemplo, 1, que é para preencher um ponto, pelo menos com 1, né? E o padrão é 0, a gente tem que receber um parâmetro. Então a gente vai receber um parâmetro que vai definir os pontos. Então, points. Quantos pontos tem? Beleza? Vou deixar como points. E a gente pode já definir fazer um valor default. Para fazer um valor default para um parâmetro, é só colocar igual e eu vou definir como 0. Então o padrão é 0 e a gente pode mudar isso passando na hora da execução do nosso player score. Show? Então aqui dentro da nossa UL, o que, que eu vou usar? Eu vou usar uma propriedade chamada data traço. A gente chama de data traço asterisco, porque o data traço ou data, o que a gente está fazendo com isso? A gente pode criar aí propriedades personalizadas do HTML. Então a gente tem propriedades como href, propriedades como class, todas são propriedades da própria tag HTML, beleza? Aqui a gente está criando uma propriedade chamada data traço qualquer coisa. Você pode criar realmente coisas customizadas, mas tem que começar com esse prefixo de data traço. Então vamos voltar ali no código. Ó. Então vai ficar data traço points, ou pointer, points. Né? Vou chamar de points. Pontos aí, igual. E aí, o valor que a gente vai passar aqui dentro, na verdade, é o valor que está sendo passado pelo parâmetro. Então, a gente vai chegar aqui e passar esse valor. Ó. Abre bigode, fecha bigode. Opa! Cifrão aqui, né? Abre bigode, fecha bigode. E a gente passa os nossos points. Repara que tem que ter essa estrutura, né? Porque a gente está dentro de uma template string, né? Ó, aqui dentro a gente está dentro de uma template string. E se eu quero passar um valor de uma variável que vai ser atribuída, a gente passa dessa forma. Se a gente passar assim direto, ó, não vai pegar o valor de points, beleza? Vai ser uma string points. Então, tem que fazer isso. Tá falando nisso, isso tem que ser uma string aqui, né? Eu tenho que passar as aspas duplas aqui. Eu esqueci. E dentro das aspas duplas, aí sim, o cifrão abre bigode e fecha bigode aqui no final. Agora tá de uma forma elegante, beleza? Então, agora ficou legal. Será que isso vai funcionar? Vamos olhar lá no navegador, né? Vou voltar no navegador. Vou abrir aqui o nosso projeto, não dá para ver nenhum efeito visual, mas dá para a gente clicar, selecionar o elemento aqui, ó, e ver se realmente já passou. Ó. O data point está como 1, beleza? Eu vou criar o do lado aqui do player 2, já também, já vou deixar preparado, e eu não vou passar valor nenhum, tem que estar como 0, show? Porque é o default que a gente definiu aqui, ó, quando a gente define o parâmetro points, quando a gente criou, né, o parâmetro points. Então, eu vou pegar, copiar aqui o player score, que está na linha 10, e vou colocar aqui na linha 12, ó. Acrescentar uma linha, né? Colocar na linha 12, mas dessa vez sem passar nada, como se não tivesse nenhum valor, se não tivesse nenhuma pontuação. E vamos ver o que acaba acontecendo. Vou selecionar o elemento, ó, 0, perfeito, então já está funcionando. Se eu não passar nada, o que está sendo atribuído é 0, e se eu passar algum valor, tipo 3, o que está sendo atribuído vai ser 3 na felicidade. Beleza? Então funcionou de uma forma elegante, de uma forma feliz. Aí ele vai preencher a pontuação. São 3 pontos no máximo. Se fosse 3, ia ficar 3 preenchido ali, né? Voltando no nosso layout, ó, a gente pode dar uma olhada aqui como vai ficar. Ó. Acho que tem até um esquema, ó. Vai ficar verdinho, tá vendo? Se tivesse 2 e 1, né? Por exemplo, a gente pode simular exatamente essa situação. Seria 2 aqui em cima e 1 de baixo. E aí a gente consegue chegar nesse resultado visual, que é cada parte preenchida ali na cor verde, em vez da cinza, os quadrados, a gente define os pontos específicos. Beleza? Então é isso, né? Eu acho que não tem nada assim que a gente possa criar mais, aqui é mais a parte visual, né? Isso que eu queria te passar basicamente nesse vídeo. E já para não perder o hábito, o que a gente vai fazer agora é commitar, para já deixar atualizado nosso repositório remoto, né? Para não perder essa informação, já commit daquele push feliz, e a gente já segue para o próximo vídeo, né? Vamos ver se a gente consegue aprender alguma coisa aí sobre Git. Então vou voltar aqui no nosso Git, ó. Vou abrir o meu hyperzinho maroto, tava aqui do lado, deixa eu puxar para cá, para a gente conseguir enxergar na felicidade. Ah, deixa eu deixar um pouquinho menor, só. Tava já um pouquinho menor, vacilei. Vou puxar aqui, ó. Opa, deixar um pouquinho menorzinho para você conseguir enxergar junto comigo. Aí, senão eu vou ficar na frente aí, vai ficar zoado, né? Aí não dá para enxergar nada. Então, eu vou dar aqui, ó, um git status. Perfeito. Vou dar um clear só pelo hábito mesmo, que eu gosto de deixar lá em cima. Vou dar um git status novamente.
Então, a gente tem dois arquivos que foram alterados. A gente quer comitar os dois arquivos, né? Então, git add, ponto, git commit, né? A gente dá o commit da felicidade. A gente está começando a fazer uma estrutura, então a gente está no work in progress. Então, vou colocar aqui o ícone do work in progress do nosso git emoji e vou escrever a mensagem. O que a gente fez, a gente criou só o HTML do nosso player score. Então, create HTML, né? Se eu fosse pronunciar certo aí. Of the, pode ser escrito assim, player score, beleza? O nosso componente player score, então player score component, ainda cabe, ainda tem 8 caracteres, vou dar um enter, vou colocar aqui um jogo da velha, né, que a gente não quer colocar nada, né, quero ignorar essa mensagem de commits, vou dar um ctrl x aqui para sair, que a gente está usando o nano ali, vou dar um git status, e vou dar um git push aqui na felicidade para enviar para o repositório remoto agora. Aí já vai atualizar o nosso repositório remoto, na felicidade. E é isso, né? Esse é o rolê que eu queria te mostrar nesse vídeo. Espero que você tenha gostado de mais um vídeo aí, trocando essa informação. A gente viu esse esquema do parâmetro, viu como definir também um default, né? Um valor default para o parâmetro, um padrão já definido. Isso ficou bem legal. Beleza? Valeu, obrigadão. Não esquece de deixar aquele like maroto, né? De fazer aqueles comentários caso você tenha gostado. E compartilha com os brothers e amigas aí, que vai ser muito bom. Fechou? Falou, abração.